Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal! Já em clima de férias, quem tá em casa com as pernas pro ar, aproveitando esse julho friozinho, né? E também acabou de começar, então vamos lá! Vocês são os primeiros a serem convocados a irem ao site redinatura.com.net é barra espaço barra e aproveitar. São... 48 horas, ou seja, hoje e amanhã, com 48 produtos por apenas R$ reais. Então, vamos lá, vamos aproveitar muito. Essa promoção foi um sucesso ano passado. Ainda mais, tem dois brindes na compra acima de 129. Leva a amostra do humor do Natural Homem para casa. Então, gente, corre aproveitar. Tem muito promoção lá. Desculpa aí. Então, a gente tem Linha Seve. Por R$ 48,00 temos Crisca Nuna é base líquida, gente. A base maravilhosa da Una. Por R$ 48,00 colônia, água, musk, sândalo de 300 ml. Por R$ 48,00. Se clicar na promoções que eu tô deixando o link aqui na descrição, você vai ver todos os 48 produtos combinado, e essa semana tem mais promoção, amanhã a gente já vai lançar vídeo novo com as promoções de quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Então, gente, te espero aqui, dê seu joinha, divulgue, compartilhe, seus amigos que adoram uma promoção, que não vivem sem os produtos da Natura, e querem rapidamente, não pode esperar, e lembre-se sempre escolher o seu consultor de preferência, tá? Grazi Cosméticos. Um beijão, a até o próximo vídeo.